Enquanto a diretoria do Cruzeiro aguarda definições da Federação Mineira e da Confederação Brasileira de Futebol sobre o retorno do futebol para sacramentar negociações em curso, uma transferência em particular anima a torcida de maneira especial. Nessa sexta-feira, o presidente Sérgio Santos Rodrigues foi questionado mais uma vez sobre a possível volta do volante Lucas Romero. Dessa vez, o dirigente aproveitou o questionamento sobre Romero para ratificar a fala de que o clube faria o possível e o impossível para ter de volta o meia-campista argentino. Sérgio elogiou o jogador e reafirmou que vai tentar viabilizar a contratação, mas sem extrapolar os limites financeiros atuais.